Muito bem, muito boa tarde. Hoje, dia 31 de dezembro, último dia do ano, estamos aqui fazendo o último programa para trazer todas as informações das últimas 24 horas à população de Cacoal, ministro Andreasa, presidente Médici, pessoal que assiste a gente através das redes sociais, Pimenta Bueno e também a cidade de Rolim de Moura. Agradecer a todos vocês pelo carinho da audiência no decorrer de todo esse ano. E hoje estamos aqui com o último programa do ano. Convidamos aqui o seu Pedro Buralli para trazer as estatísticas dos trabalhos realizados pela Defesa Civil aqui no município de Cacoal. Mas antes disso, quero convidar você a participar da nossa programação através do nosso WhatsApp. 9951-2196 é o nosso WhatsApp para você participar da nossa programação e enviar aquele recadinho à pessoa especial. Primeiramente, eu quero aqui agradecer ao seu Pedro Buralli pela participação no nosso programa, seu Pedro. Saiba que o senhor é sempre bem-vindo e a gente agradece por essa parceria que a gente tem juntamente com a Defesa Civil. Boa tarde a todos. É uma alegria muito grande, um prazer estar aqui para poder deixar a população assim mais tranquila, né? Principalmente hoje, último dia do ano, e começar aí o janeiro mais tranquilo, apesar que já entramos no período chuvoso e precisamos tomar alguns cuidados com relação às chuvas, enchentes, né? Que agora cada dia vai ficar mais intenso a questão da chuva na nossa região, que é o período chuvoso. Mas é sempre muito bom estar aqui para ter essa oportunidade de conscientizar a população dos trabalhos da Defesa Civil. Seu Pedro, vamos começar aqui abordando alguns assuntos. Hoje a população não tem muita noção do que é o trabalho da Defesa Civil. Qual o papel fundamental da Defesa Civil hoje dentro de um município? O trabalho da Defesa Civil é cuidar de vidas. Nós protegemos vidas. Onde tem uma vida em risco, onde há um perigo iminente, né, de uma situação de risco, nós operamos. Por exemplo, limpezas, e nós usamos também uma palavra que vai expressar bem o trabalho da Defesa Civil, que é mitigação. O que é mitigar? Mitigar é você diminuir o impacto daquilo que você não consegue evitar. Por exemplo, uma enchente. Nós não conseguimos evitar uma enchente, porque a enchente vai acontecer, principalmente em Cacoal, que nós temos 5 rios que cortam a cidade e depois nós temos mais 4 igarapés. Isso é uma dádiva, né? É um presente de Deus para Cacoal, mas tem um custo. Então, o que nós podemos fazer para diminuir os impactos da enchente? Limpar rio, tirar árvores, tirar lixo do rio, né? E nós temos 3 problemas crônicos aqui em Cacoal, que nós temos que ficar 24 horas em vigilância total, que nós chamamos de gestão preventiva, que é o plano de contingência. Além disso, também tem a mitigação, que é diminuir os impactos, e nós também temos que ter um bom relacionamento, porque a Defesa Civil ela não é operadora, ela é uma coordenadora. Então, ela coordena as secretarias para atender as necessidades da população. Seu Pedro, quando que se deve acionar uma equipe da Defesa Civil? Em que situação? Sempre que se percebe que há risco de pessoas. Por exemplo, você percebe que está chovendo muito. Nós tivemos o ano passado, aliás, esse ano em fevereiro, uma informação que foi muito importante. Nós conseguimos evitar uma tragédia em Cacoal. Por quê? Porque nós recebemos uma foto da linha 6, né? Foi até o deputado Cirone que nos enviou essa foto, e dizendo de uma tromba d'água que havia caído na linha 6, né? Então, nós já colocamos em prontidão o Corpo de Bombeiros, colocamos a Secretaria de Obras, a SEMASP, que é o nosso quartel-general. Então, isso é uma forma de acionar. Se você percebe que tem uma árvore que toda vez que venta, ela encosta nos fios de alta tensão. Outro dia, ali perto da Unesc, nós acionamos a Energisa, eles foram lá, né, muito atenderam a gente com muita... Nós pedimos 72 horas para eles, eles foram com 12 horas e tiraram as árvores que estavam encostando no fio. Por exemplo, tem uma árvore que pode estar caindo, você vê que tem um lixo acumulado numa galeria. Tudo isso serve para acionar a Defesa Civil. Tudo que você vê que aquilo pode causar uma tragédia, deve ser comunicado à Defesa Civil. Seu Pedro,
em quais tipos de situação a Defesa Civil tem o papel fundamental de atender? Ou seja, por exemplo, aconteceu alguma coisa aqui no município, vamos supor um enchente e tem outro serviço para o senhor fazer, igual essa questão de árvore que o senhor falou de Energisa. O que seria prioridade? O que nós precisamos priorizar é aquilo que corre mais risco. Na primeira enchente, quando eu recém assumi a Defesa Civil, foi exatamente nessa enchente de março de 2018, até falei aqui agora há pouco, 19, mas é 2018, onde nós recebemos as fotos, né, do Cirone, que ainda estava no cargo de vice-prefeito e secretário de obras, ele nos mandou essas imagens, né? Então, veja bem, eu percebi que a gente não tinha muito direcionamento, a gente não sabia para onde ir em primeiro. Então, o que nós fizemos? Nós mapeamos os pontos. Então, hoje eu priorizo, se eu, por exemplo, em caso de enchente, eu priorizo três ruas em Cacoal. Ali no Floresta, a Rua dos Marinheiros, e na Cristal do Arco-Íris eu priorizo a Pedro Rodrigues, o final da Pedro Rodrigues, e a Rua Brilhantes, né? Então, são três pontos cruciais. Mas não é só isso. Dentro desses três pontos que alaga primeiro, o que eu tenho que saber? Quais as casas que tiveram uma incidência maior? Então, eu já mapeei também. Nós fizemos um mapeamento, baseando-se nos últimos 5 anos, quantas vezes a água entrou naquela residência. Tem casas que só entrou água em 2014. Eu não tenho necessidade de qualquer chuva correr para lá. Mas tem casas que todas as cheias eu tenho que correr e acudir àquela família. A Defesa Civil, ela só trabalha na função de prevenção ou trabalha também ajudando em recuperação? Recuperação. Inclusive, nós tivemos aí uma inauguração agora da Casa da Gestante, nós tivemos a inauguração da UBS lá do Alfa Parque, e tem três galerias que já foram aprovadas, né? Já saíram, concluíram, e já foi feita a última medição, que é o DR, né? Nós fomos lá com o pessoal do DR e com o Corpo de Bombeiros e Defesa Civil junto, que fiscaliza essas obras. Então, deve estar inaugurando, elas já estão em uso, né? Mas faltava uma cabeça de aterro e tal, então já foi aprovada a última medição. O pessoal da Defesa Civil de Porto Velho esteve aí, junto com o pessoal dos bombeiros, e nós visitamos essas obras, já inaugurou a Casa da Gestante e a UBS, mas é recurso da Defesa Civil, de correção, ainda das enchentes de 2014. Saiu o laudo em 2016, e aí nós agora já concluiu, as obras estão concluídas, né? O DR, o bombeiro e a Defesa Civil que fiscaliza, porque é recurso da Defesa Civil, e é da Defesa Civil Federal, tá? Não é do Estado, não, é do Nacional. Seu Pedro, hoje, de forma municipal e de forma estadual, quais são os órgãos que são responsáveis pela Defesa Civil? A Defesa Civil, ela é ligada ao gabinete da prefeita. Então, ela é a municipal é ligada ao gabinete da prefeita, mas a estadual é ligada ao Corpo de Bombeiros, né? Que é ligado ao governo do estado pelo Corpo de Bombeiros. Então, há uma parceria muito forte. Porque a Defesa Civil, ela não consegue trabalhar sozinha, até porque ela é uma coordenadoria, principalmente a municipal. Então, ela precisa do bombeiro, da polícia militar, da polícia civil. A secretaria, a gente nem vai dizer, porque é um órgão municipal, é ligado ao gabinete da prefeita, e nós, então, temos aí. Mas nós precisamos contar aí com a ajuda dos órgãos. Por exemplo, entra todo mundo, né? Quando tem uma ação da Defesa Civil, o que nós acionamos primeiro é o bombeiro, porque ele tem sempre mais recursos, pessoas treinadas em acudir vítimas e tal. Quando é incêndio, também a Defesa Civil pode ajudar muito no caso de incêndio. Então, tudo aquilo que corre risco da população, nós precisamos de parcerias. Sozinho, a Defesa Civil não faria nada, né? E nós temos uma ligação também muito estreita aí com a Defesa Civil Nacional Estadual. E agora, recentemente, eu participei de uma palestra com o secretário nacional, que é o Alexandre Lucas. Ele veio de Brasília, ministrou uma palestra em Porto Velho, muito boa. Esse Alexandre Lucas, ele ganhou um prêmio de melhor defesa civil, né? E foi receber esse prêmio lá nos Estados Unidos, quando ele era secretário em Belo Horizonte. Agora ele está em Brasília e é o secretário nacional. Então,
tivemos uma palestra ali, porque a gente tem que ter essas parcerias, né? Outro dia também, nós fizemos uma visita, uma inspeção técnica nas usinas, né? Até que podemos comentar um pouco mais, mostrar algumas fotos da nossa visita na usina. Nós visitamos e, assim, toda a cheia, aí começa aquela notícia que vai abrir as comportas, que, liberou não sei quantos de água, e a gente foi, aí nós, o que que nós fizemos? Nós fizemos uma ação conjunta, Defesa Civil de Cacoal, com os bombeiros de Cacoal, também a Defesa Civil e os bombeiros de Pimenta Bueno, e fizemos uma inspeção nessa usina, foi muito bom, a gente hoje tem uma tranquilidade, pode dizer a população de Cacoal, tranquilamente, é a segurança das usinas é de primeiro mundo. Inclusive, seu Pedro, eu quero abordar esse assunto das usinas com o senhor daqui a pouco, até mesmo relembrar aquela situação trágica que aconteceu em Brumadinho, que a Defesa Civil teve um papel fundamental ali na hora de realizar aqueles trabalhos. E é importante a gente debater um pouco essa situação, até porque Rondônia hoje tem uma grande quantidade de usinas espalhada dentro do estado, e é importante a gente abordar esses assuntos realmente para saber qual o papel fundamental da Defesa Civil dentro de uma ação como essa, correto? Sim, só que há uma diferença muito grande que talvez a população não saiba diferenciar. É a barragem de contenção de água e uma barragem de contenção de resíduos sólidos, né? A questão de Brumadinho não tem nada a ver com as usinas que tem aqui, porque lá é a contenção de resíduos sólidos. Eu posso garantir que dentro das 30 e poucas usinas, todas elas trabalham com segurança máxima. Eu queria abordar justamente isso com o senhor pela seguinte questão. Na época que aconteceu aquela tragédia lá em Brumadinho, surgiram vários vídeos nas redes sociais mostrando uma suposta situação que estava para acontecer dentro de algumas usinas do estado de Rondônia, mostrando vazamento, trincado, e a gente não sabe se realmente essa questão é verídica ou não. E devido a isso, a gente é importante ter essa conversa com os órgãos competentes, com a Defesa Civil, para saber se realmente isso procede, levar essa informação à população, para tranquilizar a população realmente com essas situações. Sim, o caso de Rondônia, nós não temos nenhuma usina que é de resíduos sólidos, igual tem lá em Belo Horizonte várias, né, em Minas Gerais, por causa dos resíduos das mineradoras. Nós não temos aqui, assim, nenhuma... Agora, as hidrelétricas daqui, eu não posso responder por todas, mas outro dia saiu uma matéria sobre a de Santo Antônio, né? Que ela tem 600 sensores de segurança. E nós pudemos, então, nas que nós verificamos, eu posso dizer que é tanto a Eletrogoz como a Primavera, elas estão muito bem seguras. Por quê? Principalmente a Eletrogoz, ela é de uma construção muito moderna, nos padrões internacionais, e ela tem ali os piezômetros, né, que faz a medição. Qualquer mudança na barragem, esses piezômetros, eles vão acusar que há infiltração, e tem muitos, né? E que são talvez esses 600 sensores que falaram lá de Porto Velho. Uma outra coisa que eu pude presenciar também é os extensômetros, né? Que também são colocados na barragem. Qualquer ruptura de concreto, qualquer trinca que ela tende a crescer, esses extensômetros eles vão mostrar. Inclusive, eu vi até uma coisa interessante lá. Tem uma geóloga, né, que fica constantemente lá, e ela fez um que, assim, coisa mais simples. Quando a gente vai visitar a sala de máquinas, eu percebo que a gente passa por cima de uma pequena trinca. Só que essa trinca, eu acho que ela é motivo de muito questionamento. E essa trinca? Então, o que que ela fez? Há 5 anos atrás, ela pegou um pedacinho de vidro e colou, unindo essas duas partes da trinca. Ela, segundo ela, é uma coisa absolutamente normal. Aquela trinca ali nem deve ser reparada. E eu acho que, como ela é alvo de muitas perguntas, ela colocou uma placazinha de vidro colada aqui. Qualquer movimento, que é uma coisa simples, mas a gente já vê logo o que é a coisa. Tem 5 anos que está essa placazinha de vidro colocada, e qualquer modificação com relação àquela trinca, vai partir a plaquinha de vidro.
e a plaquinha de vidro está lá intacta, chegou a gastar já tanto fazer a limpeza e tal. Então, é uma trinca que não há nenhuma, né? Ela quer mostrar com aquele vidrozinho que não há nenhum tipo de preocupação. Outra coisa, eu atendi uma engenheira de Santa Catarina, que é a responsável pela segurança, fazer o plano de segurança máxima da Eletrogóis. Não é? Eu estou dizendo Eletrogóis, mas a Primavera, do pessoal da família Cassol, também tem, atende todos os padrões de segurança. O negócio que é a Eletrogóis, ela é construída mais, assim, uma construção mais moderna, um maquinário mais moderno e tal, né? Mas as duas atendem, tanto como barragem, como maquinário, atende perfeitamente as necessidades, as normas de segurança. E interessante que a Eletrogóis, nós estivemos lá e observamos assim, o cuidado que eles têm. E esse programa que foi desenvolvido no Rio Grande do Sul, que é o programa de segurança da usina, de todo o sistema da usina, eu atendi uma engenheira, até forneci bastante material para ela que eu tinha, para ela fazer. E hoje, se você entrar em Eletrogóis, plano de segurança, você vai ver a Defesa Civil consta lá como uma das fontes aonde você pode recorrer em caso de emergência, ou então é um lugar de informação para eles manterem informado qualquer alteração que houver. A Defesa Civil de Cacó já está inserida no plano de segurança da Eletrogóis. Correto. Vamos dar uma pausinha aqui agora, seu Pedro. Eu vou trazer um dos nossos parceiros agora, que é o Hiper Central. Você que queira fazer aquelas suas compras, hoje é o último dia do ano, quer fazer aquele churrasco, aquela confraternização em família, lá no Hiper Central você acompanha todas essas promoções. Confira aí. Hiper Central é o hipermercado feito pra você. Arroz Primavera 5 quilos, 12,95. Cerveja Skol 15 unidades, 269 ml, 29,25. Cerveja Império 12 unidades, 269 ml, 23,40. Refrigerante Lindágua 2 litros, 2,48. Acém bovino quilo, 15,99. Linguiça suína toscana Seara quilo, 12,25. Melancia quilo, 1,85. Nas compras acima de R$200, troque o seu cupom e concorra a 3 motos Honda Biz e mais 10 vales compras no valor de R$500. Hipermercado Central, no Cacoal Shopping. É isso aí, pessoal. Deu uma passadinha já lá no Hiper Central, fica ali no shopping, horário de atendimento é o mesmo todos os dias e hoje não está sendo diferente. Dê uma passadinha lá e faça suas compras e também compre aquela carne de procedência ali no açougue e realize o seu churrasco com qualidade. Beleza? Um grande abraço aí, um feliz ano novo para toda a equipe do Hiper Central. Voltando aqui ao assunto com o seu Pedro Burali. Seu Pedro, hoje no município de Cacoal, no decorrer desse ano de 2019, qual foi o trabalho que mais marcou a Defesa Civil durante o decorrer desse ano? O trabalho que mais marcou como ação preventiva foi a abertura dos canais. Ali na onde caiu a ponte, ali na Afonso Pena, se nós não tivéssemos aberto aquele canal, nós teríamos aí umas 5 cheias do pirarara. Então, isso aí, como ação preventiva, marcou muito. Tem um outro canal que nós abrimos ali no Riozinho também, onde a Secretaria de Obras foi muito parceira, nos cedeu a PC e nós entramos com a máquina ali, porque ficava água empoçada de um ano para o outro, tanto que eu cheguei ali em maio e encontrei um morador tirando o calçado para sair de casa. Eu falei, o que está acontecendo aqui? Ele falou, olha, essa água não seca, é o tempo todo, o ano todo. Aqui tinha um valão há muitos anos atrás, morador antigo. Aí eu disse para ele, mas está errado, o que a gente poderia fazer para resolver isso? E olha, foi o que fez escoar a água das casas do Riozinho na última enchente de fevereiro, dia 17 de fevereiro de 2019, que deu uma cheia no Riozinho, ao qual foi uma cheia parecida com aquela só de 89, que a água chegou a colar na ponte. Nesta cheia, nós vimos o efeito desse valão que foi aberto. A água escoou, no outro dia eu voltei lá, a água já tinha secado 60% das casas em função desse valão que pegou o canal do rio e foi embora. Seu Pedro, nós iremos agora para um breve intervalo comercial e na volta eu quero abordar com o senhor uma situação que acontece ali nas proximidades da BR mesmo, aquele canal que passa por ali, que a gente sabe que ali é uma extensão de cerca de 70 metros, só que quando chega esse período chuvoso não tem uma vazão
para a água passar e acaba ocorrendo aquelas enchentes. Mas isso a gente vai tratar no próximo, no nosso próximo bloco. E agora a gente vai acompanhar o nosso intervalo comercial e na volta a gente dá sequência nesse assunto. Muito bem, já estamos de volta com o nosso bloco comercial, segundo bloco do programa Balanço Geral, primeira edição. Hoje o Edson está em viagem, curtindo aí com a família, mas a nossa equipe se comprometeu em vir trazer as informações no programa do último dia do ano. Na tarde de ontem, lamentavelmente, mais um incêndio para as estatísticas do município de Cacoal. Logo nas primeiras horas do dia tivemos um princípio em uma residência ali nas proximidades da Avenida 7 de Setembro. Agora, no início da tarde de ontem, outro princípio de incêndio ali nas proximidades da Cocical. A nossa equipe foi em busca das informações, apurando toda essa situação para trazer a informação completa a qualquer momento aqui da nossa programação. Agora vamos dar sequência aqui na nossa conversa com o seu Pedro Burali. Seu Pedro, no bloco anterior eu falei que ia abordar uma situação que acontece ali no rio Pirarara, que fica ali na Afonso Pena, ali nas proximidades, que todos os anos nesse período chuvoso acontecem enchentes ali devido a um serviço mal feito por uma empreiteira que fez a construção de uma ponte ali de cerca de 70 metros. O que realmente acontece ali, seu Pedro, para acontecer essas enchentes e o que a Defesa Civil tem feito em relação a esse problema? Já voltamos, né? Foi bem rápido mesmo, aí o Balanço Geral, primeira edição, último dia do ano, e falando-se dos incêndios, né? O bombeiro está muito bem cuidado, né? Tem o Capitão Braga muito dedicado, é uma pessoa assim que se dedica totalmente, que é aliás bombeiro, né? E o Corpo de Bombeiros de Cacoal está em boas mãos, a gente tem uma parceria muito forte e eles estão sempre prontos para atender mesmo, é uma vigilância assim. Ontem eu estava lá no momento, chegou a informação da casa, mas foi assim, em questão de segundos, eles já desocuparam, já estavam a caminho do trabalho. Bom, com relação àquele ponto onde você está mencionando, ali é um caso sério. Eu não tenho outra atribuição por grande parte das perdas que nós já tivemos ali como município, né? Por exemplo, Casa da Gestante, que depois foi uma UBS, aquilo ali foi destruído pelas águas, o prédio do SESI, o antigo prédio do SESI, que hoje ele está em outras instalações, também foi destruído pelas águas, a ponte da Afonso Pena caiu em função da força das águas, e eu não consigo atribuir aquilo a outra coisa senão a galeria da BR-364, nem a ponte de 70 metros. Por quê? Ali nós temos três situações diferentes. Tem a marginal que vai de Cacoal para o Riozinho. Essa marginal ela tem 55 metros quadrados de vazão. Essa ponte da marginal. E é uma ponte, não é a galeria. Galeria é quando ela tem uma coluna no meio. Ponte é quando ela não tem coluna. Então nós temos ali, indo para o Riozinho, nós temos uma ponte de 55 metros quadrados de vazão. Nós temos também uma que vem do Riozinho, uma outra ponte. Essa tem 70 metros de vazão. Se nós só tivéssemos essas duas pontes, já seria um gargalo ali. Cairia uma redução ali de 70 metros para 55 metros quadrados. Eu estou falando desses números porque eu levei a engenharia da prefeitura lá para fazer essas medições, até porque eu precisava fazer uma notificação ao DENIT. Agora, além de nós termos essa galeria, essa ponte de 70 metros, quem vem do Riozinho passa por uma ponte de 70 metros. Quem vai para o Riozinho passa por uma ponte de 55 metros de vazão, que já formaria ali um gargalo, um funil. Mas para complicar mais a situação ali, nós temos uma galeria. Agora, isso que eu fico indignado. Foi construído pelo DENIT, ou pela empreiteira que fez para o DENIT, a BR-364 ela foi inaugurada em 84, não é isso? Mais ou menos por aí, ela foi inaugurada em 84. E veja bem, ela como é que se constrói? Ela deve ter sido construída, essa galeria, em 82, 83, quando estava na construção da BR. Como é que eles fazem? Porque o Pirarara hoje, ele tem muito menos vazão, ele tem muito menos fluxo de água do que em 82. E em 82 eles fazem uma galeria ali com 29 metros quadrados de vazão. Então isso é um absurdo. O que eu fiz? Quando eu assumi a Defesa Civil, eu comecei a fazer um estudo
do comportamento do Rio Pirarara. E nós, eu encontrei ali três problemas graves que consta desse relatório, o qual eu protocolei no DENIT, depois ele acabou sendo uma resposta para o Ministério Público Federal de Paraná, e isso foi parar em Brasília. Nós já recebemos uma engenheira, Camila, de Belo Horizonte, que veio para fazer uns estudos, parece que o DENIT em 2020 vai resolver esse problema. Mas não tem como atribuir aqueles prejuízos, até porque a desvalorização dos imóveis ali naquela região é muito grande em função das enchentes, né? Você vê que 2014 chegou água em lugares absurdos, mas tudo bem, 2014 foi uma enchente atípica. Vamos falar de todos os anos, é esse gargalo da BR-364, essa galeria que ocasiona tudo isso. Eu posso falar isso com bastante propriedade, por quê? Porque eu levei uma pessoa com um drone e ele colocou o drone dentro da galeria, fotografou e filmou. Levei um engenheiro da SEMPLAN, da Secretaria do Planejamento, lá na galeria. Levei o antigo da Defesa Civil, que hoje está no meio ambiente, que é o Chiquinho, que tem bastante conhecimento dessa área. Levei o secretário de obras, que é o Paulo. Fomos nessa galeria e o Cirone acompanhou a gente, a própria prefeita acompanhou a gente nesses estudos. E eu protocolei esse documento no DENIT com o doutor André, onde mostra que há ali um carretel e é impossível a água transitar. Mas parece que está chegando no final. Já essa empresa de Belo Horizonte, o Brito estava na Secretaria do Planejamento na época e ele tinha uns estudos do tempo ainda, que ele era da Sedan, e ele também forneceu para a engenheira Camila, e isso foi para Belo Horizonte. E encontrei agora, quando nós estávamos fazendo uma vistoria da ponte do Riozinho, eu encontrei com o doutor André, ele falou que para 2020 já tem novidade aí, parece que já foi licitado e já estão, o projeto já está em andamento e eles já vão entrar no processo de licitação para fazer a galeria, e com isso acho que a Cacoal ganha, porque o engenheiro o engenheiro da Prefeitura Municipal de Cacoal, ele orientou a fazer três bueiros celular de 4x4. Se for construído isso, Cacoal vai acabar ganhando também esses dois bueiros, que aí o DENIT vem e constrói, porque é a recomendação para o local, seria três bueiros de 4. Agora, você imagina, nós temos um de 55 metros, um de 70 e um de 29 no meio, atrapalhando tudo. Então, essa é a razão das principais enchentes. Fora isso também, no mesmo ponto, nós tínhamos o problema daquela ponte construída no lugar errado. Eu não tenho dúvida que aquela ponte foi construída no lugar, porque ela ficou alinhada, a ponte que está caída, ali da Afonso Pena, ela está alinhada com a ida da água embora, e não com a chegada da água. Tanto que nós podemos, depois vamos mostrar algumas imagens, nós abrimos ali, em dezembro de 2018, nós abrimos um canal ali, e o ano passado, eu posso garantir que essa mitigação, esse ato de mitigar ali, a galeria ali, onde abrimos esse canal, inclusive na abertura do canal nós encontramos a estrutura da ponte antiga, que é no lugar que abrimos o canal, evitou pelo menos 5 enchentes ali naquela região, esse ano já. Seu Pedro, vamos dar uma pausa aqui e falar de mais um dos nossos parceiros, que é a Refril Ar-Condicionado. Você que está querendo aí fazer a limpeza no seu ar-condicionado, não só no ar-condicionado, mas também quer dar uma prevenção aí para os seus eletrodomésticos, lá na Refril Ar-Condicionados você encontra o serviço de melhor qualidade e profissionais capacitados para melhor te atender. Confira esse recadinho aí. Cuide da qualidade do seu ar com os serviços da Refril Ar-Condicionado, com planos de manutenção e reparos ideais para atender o seu comércio, igreja ou escola. Aproveite nossos planos parcelados em até 12 vezes. Não comprometa seu fluxo de caixa. Nossos planos incluem consertos e reposição de peças, como gás e capacitores, e assistência de mão de obra gratuita por um ano. Refril Ar-Condicionado, a evolução da climatização. 8405-3577. Muito bem, dê uma passadinha já lá na Refril, entre em contato com a equipe aí, que eles vão até a sua residência prestar esse atendimento bacana. Beleza? Um grande abraço aí também para a equipe da Refril Ar-Condicionados. Obrigado pela parceria e um feliz 2020 para toda a equipe. Voltando aqui ao nosso assunto, seu Pedro, a gente percebe que nos últimos dias foram feitas diversas limpezas em vários rios aqui do município de Cacoal. E com isso, agora no período de chuva que está chegando, vai diminuir bastante
a questão das cheias. Só que ainda tem a população que não se conscientiza com essas situações. A gente percebe que foi instalado diversas plaquinhas em vários rios aqui do nosso município. Só que a gente percebe que já está lotando de lixo de novo. O que que a Defesa Civil tem feito em relação a isso? Está sendo feita uma força-tarefa de fiscalização para que essas pessoas sejam penalizadas? Veja bem, nós em 2017, novembro de 2017, a prefeita ela chamou os secretários lá, principalmente Meio Ambiente, Defesa Civil, reuniu todos lá e determinou que fizesse uma limpeza no Rio Pirarara. Então, nós retiramos 9 toneladas de lixo do Rio Pirarara. Em 2018, a Defesa Civil passou o ano todo mantendo esses rios limpos, mas a gente não conseguiu vencer todo o lixo. Infelizmente, tem uma população... Você quer saber onde começa o lixo nos rios? Onde começa a primeira casa. Se você anda num lugar onde o rio, por exemplo, no Pirarara, depois da Ponte da Seis, você não encontra um papel jogado no rio. Mas quando você chega na primeira residência, você começa a ver já indícios. Isso não é só o Pirarara, não. O Pirarara é o campeão. Mas o Tamarupá, o Salgadinho também, encontra-se muito lixo no rio. Mas nós mantivemos os rios limpos, as galerias limpas. Em 2019, nós já fizemos, trabalhamos diferente. Nós fizemos ações de limpeza. Inclusive, aqui eu tenho que mencionar, eu participei junto com Pesca Zero, tem aquele pessoal do Pesca Zero e do Pesca Esporte. Eles já têm um trabalho, o Montanha já lidera esse trabalho aqui em Cacoal, de limpeza do Rio Machado. E nós ampliamos essa parceria, tanto nós contribuímos, né? Colaboramos com a Secretaria de Obras, colaborou, o Meio Ambiente colaborou, a Defesa Civil colaborou, com a Pesca Zero desse ano, foi um sucesso, tiramos muito lixo, nós tiramos 4 toneladas de lixo do rio, mas assim, lixo de grande volume, ela não tem peso, mas é um volume absurdo, porque é garrafa PET, é pneu, é coisa que não tem peso, mas tem grandes volumes. Depois eu fiz uma parceria também com a Facimed, com o curso de arquitetura, né, que ele é coordenado pela professora Nadine e a professora Fernanda. Então fiz com eles uma parceria, nós limpamos o Tamarupá. E por último agora, nós fizemos a grande operação, eu digo grande operação porque ela foi uma operação que ela alcançou vários pontos. Por exemplo, limpamos o rio, tiramos 14 toneladas de lixo do rio e dessas 14 toneladas, infelizmente, o pessoal da Coop Catar, que sempre é parceiro também, ele fez a seletiva, né? Fez o processo de seleção e ele nos informou que 11 toneladas foi não reciclável, sendo que 2017, das 9 toneladas, 5 foram não recicláveis, mas tínhamos 4 recicláveis. Infelizmente, esse ano nós tiramos 14 toneladas, sendo 11 não recicláveis, que é geladeira velha, ar-condicionado, sofá, tudo que não recicla, nós tiramos 11 toneladas e apenas 3 toneladas de reciclável. Qual outra coisa que nós fizemos simultaneamente, além da limpeza, que foi um espetáculo, o pessoal da Pesca Zero, Pesca Esporte, as secretarias todas, Defesa Civil, todo se envolveu, bombeiro, polícia militar, acho que não ficou ninguém de fora que não se envolveu com essa limpeza e foi uma mega limpeza. Paralelamente à limpeza, nós já fomos colocando praquinhas com a colaboração da população, os empresários de Cacoal financiou essas placas, o Pesca Esporte, o Pesca Zero, colocaram essas placas, hoje a SEMA também já está colocando, aonde tem os telefones, aonde você vê alguém jogando, pode chegar, aonde estiver jogando lixo, que ali vai ter uma placa, essa placa já tem aonde você denunciar. E fizemos também, junto com a limpeza, a Defesa Civil Estadual e Nacional, ela nos manda cartilhas educativas. E nós fizemos, então, uma distribuição para o terceiro ano, as crianças que estão cursando o terceiro ano da rede pública, né, da rede municipal. Nós, porque vamos fazer a estadual agora, no início do ano nós já vamos fazer, já estou com os alunos e tal, nós vamos fazer também o terceiro ano da rede estadual. Mas durante a operação da limpeza do Pirarara, da segunda limpeza do Pirarara, nós distribuímos cartilha no colégio para 750 crianças que estão cursando o terceiro ano.
O que que nós fizemos? Cartilha, o que fazer nas inundações, os perigos da inundação, contra as doenças que as inundações traz e a questão do lixo no rio. Então nós fizemos uma operação, foi uma operação completa. Na de 2017 foi panfletado, depois fizeram pit stop panfletando sobre os problemas do lixo no rio. Essa nós já alcançamos um pouco mais. Além de colocarmos as placas, limpamos o rio e ainda conscientizamos as crianças nas escolas. Trazer mais um dos nossos parceiros aqui agora, que é a Água Viva Pet Shop. Você que queira dar um banhozinho no seu animalzinho, quer uma ração de qualidade, quer tosar ele, melhor local para você levá-lo é lá na Água Viva Pet Shop. Confira aí. Muito bem, gente. Aqui é a seção de alimentos para os pássaros, hamsters, coelhos, etc. Gente, é a Água Viva Pet Shop Clínica Veterinária, realmente é a mais completa da região, tá? E aqui, olha só o que, que nós vamos encontrar aqui, o sachêzinho a R$1,50, Whiskas e Pedigree, tá? A R$1,50, pro seu gato, inclusive, tá? Pro seu gato tem sabores, né? Peixe, pescado, molho e tem vários sabores aqui para o seu animal, tá? E aqui o Pedigree, ó, também carne, molho, salsa, a R$1,50, tá? R$1,50, coleirinhas, tem bolsas para carregar os animais e realmente é uma loja muito, muito completa. Se você vir aqui nessa parte aqui, ó, aqui já tem muitas, muitas variedades para você deixar o seu cãozinho bem bonitinho mesmo, né? Colocando uma coleirinha bonita, tá? E a Água Viva realmente, além disso, lança a promoção imperdível para você, viu? Gente, essa ração aqui, a Catfit, para 10 quilos gatos adultos, você vai pagar de R$97,56 por R$87,80, tá? Mega promoção. Nós temos a Finotrato também na promoção aqui, ó. Você vai encontrando a Finotrato, são as melhores qualidades de rações para os seus animais. E nós vamos entrar aqui, ó, no lado da veterinária, da clínica, aqui a farmacinha da clínica veterinária, onde você encontra, inclusive, a coleira. Essa coleira aqui é para evitar derrubar o carrapato, né? De R$25. Então você comprando uma coleira dessa aqui por R$25, o seu animal estará protegido dos carrapatos, tá? Gente, tem dois endereços. Aqui na São Paulo, em frente ao CEJA, e lá na Avenida das Comunicações, no bairro Teixeirão, em frente à Igreja Católica. Não se preocupe, porque a Água Viva cuida bem dos seus animais. É isso aí, pessoal. Então dê uma passadinha lá na Água Viva Pet Shop ou entre em contato com a equipe por esse telefone que está aparecendo aí na sua televisão, que eles vão até a sua residência para prestar o melhor serviço para o seu animalzinho. Ok? Vamos para um breve intervalo comercial agora e na volta a gente vai falar sobre a questão dos acumuladores. A Defesa Civil realizou um belíssimo trabalho no decorrer desse ano. Diversas pessoas foram atendidas com esse serviço social realizado pela Defesa Civil e esse é o nosso próximo assunto no próximo bloco. Muito bem, já estamos de volta com o Balanço Geral. Você pode continuar participando aí juntamente conosco através da nossa programação. Nosso telefone é o 9951-2196, WhatsApp para você mandar o seu recadinho para aquela pessoa especial, ok? Dando continuidade aqui à minha conversa com o coordenador da Defesa Civil aqui do município de Cacoal, seu Pedro Buralli, iremos falar agora sobre as ações sociais realizadas pela equipe da Defesa Civil. No decorrer desse ano, eles atenderam a situação muito triste na qual as pessoas estavam vivendo de forma desumana, que é a questão dos acumuladores de lixo. Seu Pedro, como que é feito o acompanhamento dessas pessoas? Como que vocês chegaram ao conhecimento dessa situação que estava acontecendo com eles? Já estamos de volta, né? Prazer continuar aqui nesse programa, trazendo essas informações para a população de Cacoal, né? Que às vezes não conhece no todo o trabalho da Defesa Civil. Essa questão dos acumuladores de lixo foi uma das experiências melhores que eu tive na minha vida
quando eu comecei a lidar com essas pessoas. Porque quando eu passava em frente a um acumulador, eu pensava um monte de coisa, mas não pensava o que realmente acontece com eles. Veja bem, e eu tive ali através do Chapeuzinho. Chapeuzinho hoje é um amigo que eu tenho, é um colaborador, ele tem feito o máximo para manter ali ao redor da casa dele limpa, e era um dos maiores desesperos nossos, é quando passava em frente à casa do Chapeuzinho. Hoje não, hoje você passa lá, tem vida, está reflorestando, a Facimed assumiu essa parte, a coordenadora Fernanda assumiu esta parte, né, de reflorestar ali no Chapeuzinho. Ele está cuidando, ajudando a cuidar das árvores. Mas o que que aconteceu? O que que eu percebi de imediato? Porque normalmente a gente chega a essas pessoas por denúncia. Se você tem um acumulador de lixo perto da sua casa, nós vamos chegar lá com poder de polícia, tirando as coisas dele. Não, é muito pelo contrário. É um trabalho que eu tenho o maior prazer de fazer, uma alegria, uma satisfação fazer esse trabalho. E eu tenho lá uns colaboradores na Defesa Civil que também estão, e a SEMAST, né? A parte da SEMAST, a parte de ação social da SEMAST, tem contribuído muito. Mas por que que foi uma experiência ímpar na minha vida? Eu ter conhecido o Chapeuzinho. Quando eu cheguei, eu comecei a conversar com o Chapeuzinho, eu vi quanto estava distante da mente dele a questão da preservação ambiental. E interessante que ele tinha o hábito de colocar ali onde a enxurrada corre, assim, próximo ao meio-fio, ele tinha o hábito de colocar tudo que ele não queria, ele colocava ali. Eu falei, Chapeuzinho, isso aqui, meu querido, vai, a água, a hora que chover, vai carregar isso para o rio. Ele falou, pois é, bobo. Ele tem o hábito assim de conversar com a gente, e ele fala, não, bobo, fica tranquilo. E ele falava para mim, não, você não conhece a força das águas. Quando essa água chegar da chuva, leva isso tudo embora. Eu falei, mas pois é, Chapeuzinho, você mora na barranca do Pirarara, isso aqui vai cair no rio. Não, isso não vai ficar no Pirarara, não, isso vai para o Machado e vai embora. Então, na cabeça dele, eu não precisava se preocupar com aquele lixo, que já a chuva ia trazer. Eu comecei a perceber que se nós não podemos tratar um acumulador de lixo como uma pessoa normal, eles precisam ser orientados. Então foi aí que eu entendi, aí eu compartilhei até com a prefeita falou, não faça um trabalho com eles, mas faça um trabalho assim, o qual eles possam ser conscientizados. Para você ter uma ideia, a primeira visita que eu fiz por Chapeuzinho foi em janeiro. Eu voltei de férias em janeiro e fui já visitar o Chapeuzinho e comecei a conversar com ele. Em maio, 5 meses depois, ele autorizou a gente encostar o caminhão lá e recolher. Aí nós encostamos o caminhão, máquina, e recolhemos. Já não levamos tudo, porque a gente percebeu que ele tinha muito apego. Então aquilo que ele tinha apego, que ele via que ele podia ser uma fonte de renda para ele, nós não mexemos. Aí falamos, Chapeuzinho, vou te dar mais quanto tempo? Ele falou, não, me dá mais uns 30 dias que eu vendo o que tiver que vender. Eu falei, vou te dar mais um tempo bem maior. Voltei lá em outubro. Outubro nós fizemos a segunda operação. Então eu estou citando o Chapeuzinho porque foi 10 meses de trabalho com ele. Hoje aquilo está um espetáculo, ele tem uma conscientização muito melhor. O que que me chamou a atenção em todos os acumuladores de lixo que nós trabalhamos? Nós já trabalhamos em 3 casas esse ano aqui em Cacoal. Mas assim, o que que me abriu a mente para que eles precisam de um trabalho, de uma ajuda? Se eles passarem na rua, ver um carro encostado, pode ser o carro que for, uma caminhonete, pode ser uma casa, uma mansão, não chama a atenção deles. Mas se eles encontrarem um monte de lixo ali, eles já querem saber quem é que colocou aquilo, o que que vão fazer com aquilo, o que que eles querem, que eles podem tirar aquilo dali, eles já vê, eles chamam. Então o que chama mais a atenção dele são as coisas inúteis que são colocadas na rua. Então você vê, não deve ser tratado de forma. E nós aprendemos muito com o Chapeuzinho. Eu aprendi muito e fui conversando com ele, visitando ele. A primeira coisa também que eu vi é que a família do Chapeuzinho não suportava viver naquele lixo. A esposa dele chorava, os filhos, né? Falava com a gente, meu pai precisa de uma ajuda, ele não... E a gente foi trabalhando com ele. Hoje eu posso dizer para você que o Chapeuzinho é um parceiro. Depois nós visitamos também nas proximidades do shopping, aí nós já tivemos uma ordem judicial para entrar na casa, mas também fizemos o mesmo trabalho, trabalho de conscientização, assistente social, agente comunitário de saúde,
tudo visita antes e vai fazendo, e nós começamos a fazer um trabalho ali. Tiramos também muito, nós tiramos mais de 20 toneladas. E por último, depois nós visitamos um senhor que morava há 3 anos na mata. A Semast já vinha fazendo um trabalho com ele, tinha visitado eles várias vezes, e aí eu entrei junto com Elias, o secretário da Semast, e nós começamos a mostrar para ele que ele tinha uma família, que ele podia voltar para casa, que a Semast podia providenciar essa passagem para ele. Ele aceitou ir embora. Mas, gente, ele morava à beira de dentro de uma mata, há 3 anos, na beira de um igarapé, ali próximo do hospital regional. Nós até chamávamos ele de Manuel da Mata, não é? Esse senhor hoje voltou para a família dele, está lá, acho que no Pernambuco, na Paraíba, já convivendo com a família dele, e ele já estava doente morando ali. Só que ele comia junto com os macacos, gato, tinha uns 10 gatos que a zoonose levou, né? Depois tem aquele abrigo de adoção de animais, a gente conseguiu que eles levaram esses gatos embora. Mas nós entramos com máquina ali para tirar. Depois nós vamos ver algumas imagens, vocês vão ver o absurdo. Nós entramos com máquina para tirar. Olha, aqueles tanquinhos devia ter uns 20, bicicleta tinha umas 10. Nossa, gente, ele tinha cama box lá, ele tinha uma barraca, ele morava numa barraca, tinha cama box. Né? Nós tiramos, demos a ele aquilo que ele queria, se aproveitar do resto. Nós desfizemos. E agora, por último, eu estou trabalhando numa casa, nós já avançamos uns 40%. Mas hoje a gente está liberado, é porque no final do ano houve um acúmulo de coisas e nós não conseguimos máquina, pessoal, né, para terminar o serviço, mas a gente vai terminar logo agora em janeiro, fevereiro, a gente termina. Onde nós encontramos? O Chapeuzinho tinha 22 toneladas de lixo no quintal. Essa casa tem 40 toneladas dentro da casa. É uma coisa assim que não dá para você imaginar que possa uma pessoa. Só que os acumuladores de lixo, esse trabalho que nós estamos fazendo, está mudando a imagem dele. Se você vizinhar, porque os vizinhos são os que mais sofrem, a incidência de rato, roedores, barata, não tem quem consiga combater quando você mora do lado de um acumulador de lixo. Mas a Defesa Civil pode te ajudar. Você entra em contato com a Defesa Civil, não é? O telefone da Defesa Civil é 3907-4040, ou então você entra em contato direto comigo, 999-60-2111, e fala desse vizinho. Nós vamos começar a fazer uma abordagem, vamos conversar com ele. Ninguém vai chegar lá tirando, jogando em cima do caminhão. Se você tem acúmulo de lixo e quer se desfazer, entre em contato com a Defesa Civil, nós vamos ver o que a gente pode fazer, mas nós vamos vencer o lixo em Cacoal. E com relação ao que você falou também, essa insistência de jogar lixo no rio. Você vai ver a quantidade de animais mortos que eu tenho fotografado das margens do rio. Eles não jogam dentro do rio, eles jogam pneus. Outro dia nós fizemos uma operação ali na Albino Vago, aquela que liga o Santo Antônio e Liberdade, aquela, eu não sei se é que ali fica fora do vídeo monitoramento. Gente, nós temos uma incidência de lixo ali, é difícil passar, agora melhorou bastante, né? Mas é difícil você passar ali. Outro dia nós fomos lá tirar 55 pneus entre caminhões, bicicleta e tudo, pneus jogados no leito do rio, um pouco no leito do rio, outro pouco na margem. Eles jogam na cabeceira da ponte. Você pode ver, hoje tem ossada de animais, cachorro morto, gato morto, eles vão e jogam na cabeceira da ponte. Aí você chega lá, aquela ponte da 208 mesmo, tem alguém jogando ali, ossada de animal. Deve ser algum matadouro clandestino. Agora eu quero dizer uma coisa. Nós limpamos ali perto do motel na 208, na chegada do aeroporto, na 208 que vai para Rolim. Antes de entrar para o trevo do aeroporto, o secretário do meio ambiente foi lá, fez um trabalho lá que há muitos anos não era feito. Deu um jeito, só que estão jogando lixo no pé da placa. Eu só quero dizer uma coisa, com o acumulador de lixo, nós somos muito tolerantes, pacientes, porque nós sabemos que eles acumulam lixo porque eles têm uma coisa para ser conscientizado. Agora, você que vai lá na calada da madrugada e joga lixo, se você for pego, eu te garanto que você vai pagar por todo o lixo que tiver ali, porque isso é um absurdo. Nós estamos trabalhando há 3 anos e não estamos conseguindo combater o lixo. Então, eu estou falando com você que tem o hábito de jogar nas madrugadas lixo em lugar indevido. Se você for pego, você vai ter que responder para o Ministério Público, porque nós vamos fazer uma acusação lá no Ministério Público,
E nós vamos mandar imagem e tudo. Hoje nós pegamos a placa do carro, puxa o Renavan, já sabe de quem é o carro que está jogando ali. Eu já peguei 3 casos. Os 3 casos eu fiz voltar lá e tirar o lixo. Se não tivesse tirado o lixo, imediatamente teria sido denunciado do Ministério Público. Porque não dá mais para conviver com lixo em Cacoal e com lixo nos rios de Cacoal. Correto. Seu Pedro, vamos para um breve intervalo comercial agora. Na volta, já para a gente finalizar, a gente vai falar sobre as questões de prevenção, o que está sendo feito nesse ano para que não ocorra as tragédias envolvendo água aqui no município de Cacoal. E além de outros assuntos, já para a gente finalizar o nosso programa. Nosso intervalo comercial é rapidinho, já já nós estamos de volta. Muito bem, já estamos de volta com o nosso 4º bloco, que é o último também do programa de hoje, dia 31 de dezembro, último programa do ano, balanço geral. Agradecer a todos pela parceria no decorrer desse ano, estarem ligadinhos aqui na nossa programação. Agradecer a você e que você tenha um feliz 2020. Estamos recebendo no programa de hoje aqui o seu Pedro Buralli, que é coordenador da Defesa Civil. Estamos abordando as ações realizadas pela Defesa Civil aqui no município de Cacoal no ano de 2019. Dentre elas, eu quero saber aqui do seu Pedro Buralli. Seu Pedro Buralli, diversas enchentes aconteceram na zona rural no decorrer desse ano. Devido a que ocorreram tantas enchentes e quais foram os estragos que ocorreram durante elas? Boa tarde, já estamos aqui de volta, né? E vamos dar continuidade aqui, que é sempre um prazer muito grande poder conscientizar a população daquilo que estamos fazendo, aquilo que temos que fazer e aquilo que vocês podem ajudar a nós fazermos também. Nós tivemos realmente já, só na minha gestão, nós já trabalhamos com 11 cheias, né? Nós tivemos aí dia 17 de março uma enchente no Pirarara, Tamarupá, na zona rural. Esse da zona rural foi de grandes proporções, né? Caiu uma tromba d'água na cabeça do Pirarara, lá na nascente do Pirarara, e acabou afetando vários pontos. E a Defesa Civil, nessa cheia do dia 17 de março na zona rural, ela teve uma contribuição muito importante. Por quê? Nós fomos, junto com o pessoal da Secretaria de Obras, nós fomos nos locais mais afetados, ali foi aquela travessão do Sisquim, teve ali o travessão do Cinturão Verde, nós tivemos também um problema sério ali na 15B, aquele tubo arme que foi arrancado, dobrado, teve uma ponte, uma ponte do travessão do Cinturão Verde, ela foi arrancada, uma ponte de madeira foi arrancada e o rio carregou ela uns 2 quilômetros, ela estava enroscada numas árvores e tal. Só que como nós fomos, tiramos as coordenadas, fizemos um relatório fotográfico, quando a equipe da Secretaria de Obras se deslocou para o local, eles já levaram os equipamentos, tudo que eles iam precisar para fazer o reparo desses lugares afetados. Então foi uma ação assim muito bem elaborada, né, que a Defesa Civil contribuiu bastante, evitando deles ir lá analisar o problema, voltar para buscar o maquinário, botar equipamento, manilhas, essas coisas. Eles já chegaram lá com os equipamentos que precisava para cada local. E depois nós tivemos também dia 29/11 uma cheia no Riozinho, Salgadinho, Pirarara. Dia 2/12/2018 nós tivemos outra cheia pegando o Riozinho, Salgadinho. Foi uma chuva na linha da Figueira, né? Acabou inundando o Riozinho. Dia 10 de janeiro no Pirarara, dia 1º de janeiro no Pirarara, foi tudo cheias, foram 11 até o momento. E a pior delas foi dia 17 de fevereiro, a do Riozinho, que a água chegou a encostar na ponte. E comparado a essa cheia de fevereiro de 2019 do Riozinho, só a de 89, que foi uma cheia que pudesse se comparar, onde a água chegou a bater na estrutura da ponte, até nos preocupou muito, primeiro porque a água sendo represada pela ponte, ela ia encher com muita rapidez a alcançar casas que nunca inundaram. Segundo, porque a ponte, nós sabemos que ela já vinha num processo de reparos, ela já vinha apresentando problemas já há muito tempo, agora ela está estável, né? Que foi feito um trabalho de engenharia ali, tiraram muita daquelas coisas que tinha embaixo e hoje a ponte está alinhada, eles alinharam a ponte, nós até inspecionamos, visitamos várias vezes, né? Tinha um engenheiro Eduardo de Porto Velho que se encarregou de fazer os trabalhos da ponte, tanto que nós estávamos tão bem informados que o dia que saiu aquele boato que a ponte do Riozinho tinha caído,
eu já passei para vocês imediatamente que aquilo não era verdade e passei um áudio do engenheiro Eduardo falando que nada daquilo tinha acontecido, que a ponte estava no lugar, inclusive ia ser liberado. Eles interditaram para fazer para macaquear a ponte e alinhar ela, né? Então tivemos várias cheias, né? Então isso é aquilo que a gente mais presta, é essa coisa. E nós utilizamos hoje muitas ferramentas que sempre existiu, só que a defesa civil de Cacoal não utilizava. Hoje nós temos muitos recursos, né? Muitas ferramentas que a gente utiliza, inclusive mantém vocês informados. Criamos algumas réguas, né, para orientar a população, e também criamos um gráfico onde tem uma faixa amarela que diz que é um sinal de alerta. Outra que é a faixa vermelha, onde o rio já começa a transbordar. Com esses gráficos que nós mandamos para vocês, imagine se a imprensa tivesse que ir lá no rio, fotografar e vir aqui passar notícia. Quando vocês recebem o gráfico, vocês já acompanham o comportamento. Esse foi criado pela Defesa Civil de Cacoal. Esses gráficos, vocês agora, semana que vem, já vão começar a receber. Nós entramos num período chuvoso, né? Então agora o rio tem uma tendência a ir subindo e você vai receber o gráfico, você vai fazer a leitura e vai reportar aqui para a população qual é a situação do rio nos últimos 15 dias, nos próximos dias, e nós vamos manter vocês informados. Com esse período de chuva, seu Pedro, a gente sabe que tende a aumentar também a questão das cheias. Quais os trabalhos que a Defesa Civil vem realizando no município de Cacoal na forma de prevenção para evitar algumas situações que já ocorreram aqui anteriormente? Eu posso dizer que todos os pontos onde acumula galhos, lixo, que pode fazer com que aumente o problema das cheias em Cacoal, eles estão limpos. Nós só não conseguimos vencer um ponto que fica no final da rua São José, atrás da Dináutica, no Pirarara. Tem 5 árvores caídas ali e nós não conseguimos, porque só é possível você remover essas árvores com a PC. Eu já fui lá com a pá carregadeira, com a retro, e não conseguimos remover essas árvores. Então a PC faz mais de 90 dias que está na zona rural e não vem para a cidade, mas agora, por volta do dia 15 e 20, elas vão estar na cidade. Eu já falei com o secretário de obra, ele vai liberar e nós vamos desobstruir, porque até fevereiro e março não há perigos de enchentes, grandes enchentes, porque o Rio Machado, que é o nosso catalisador, está com o seu nível baixo. Então vai escoar bem a água dos 5 rios e dos igarapés, vai cair no Machado e vai fluir normalmente. O problema de Cacoal começa em fevereiro, quando o Rio Machado já está acima da média. Ele está querendo sair da caixa, então ele já fica sufocando os rios menores. Qual é o problema do Salgadinho? Pirarara cheio. Qual é o problema do Pirarara? O Machado cheio. Porque a enchente existe, mas ela vai embora rapidamente. Riozinho, se o Machado não tiver cheio, o riozinho vai escoar, vai embora. Tamarupá, mesma coisa. Então, todos dependem do nível do Machado. O que seria um grande problema para Cacoal, talvez até entrar aí no estado de calamidade pública, onde há vítimas e tal, né? Que aí já é, não é mais um estado de emergência, é um estado de calamidade pública, né? Onde há muitos afetados. Porque existe uma coisa que as pessoas precisam entender. Existe o desabrigado e o desalojado. O desabrigado é aquele que tem a sua casa invadida pela água e não tem para onde ir. Então nós precisamos ter o plano de contingência. Nós já temos esse plano funcionando em Cacoal, inclusive utilizamos no riozinho. E a nossa mãezona, nesse caso, é a Semast. Então o desabrigado, nós precisamos cuidar das coisas dele, cuidar da família dele. Então nós precisamos alojar ele num lugar. Nós evitamos usar os colégios porque nós não sabemos até quando vai isso. Pode afetar, atrapalhar o ano letivo. Então nós já temos o ginásio de esporte de Cacoal e o antigo Ruth Vieira Bexiga no Riozinho, que é o ponto que a Semast vai utilizar para abrigar essas pessoas. Então a assistência social já chega, enquanto a Defesa Civil cuida de colocar o desastre no sistema que chama S2ID, que é um sistema integrado de informação de desastre, né? O qual nós já passamos por treinamento. Temos também o SISCAB, nós cadastramos 321 famílias, as quais pelo menos uma vez teve a sua casa invadida. Já alimentamos esse sistema da Defesa Civil que chama SISCAB, já passamos por treinamento e já alimentamos. Hoje, por exemplo,
se der uma cheia em Cacoal, a Defesa Civil, tanto nacional como a estadual, pode, já conhece essa família que mora em Ribeirinho. Já tem o CPF, renda, se é alugada a casa, quantas vezes a água entrou nos 5 anos. Então, nós temos um mapeamento hoje. Então, se vier a decretar um estado. E o desalojado é aquele que tem para onde ir. Nós só precisamos ajudar ele a retirar os móveis dele e levar para algum lugar. Ou então guardar os móveis para ele até ele voltar para casa. Então, desalojado é que tem para onde ir e o desabrigado é que nós precisamos cuidar da família dele. No decorrer desse ano também, a Defesa Civil passou por um treinamento. Como que foi esse treinamento? Nós já passamos por... Eu fui assistir uma palestra com o secretário nacional em Porto Velho. Foi muito boa, ele nos deu muita orientação como fazer. Até porque ele, de Belo Horizonte, tem uma incidência muito forte de enchentes ali naquela cidade, né, na capital de Minas. E nós passamos também por esse treinamento do SISCAB, onde como alimentar esse sistema, e pelo S2ID também. Fizemos um treinamento via Defesa Civil de Porto Velho. Estamos aguardando a Defesa Civil de Porto Velho ter uma liberação. Esses incêndios acabou tirando muito eles, o tempo deles para nos ajudar, mas nós estamos para elaborar, colocar no papel o nosso plano de contingência. Mas nós estamos sempre atualizando, já recebemos. Hoje, por exemplo, ó, nós já utilizamos muito o S2D, o SISCAB, nós utilizamos as ferramentas do, por exemplo, o Instituto Nacional de Meteorologia, nós já acessamos, né? Nós temos o CIPAM também, que é o Sistema de Proteção da Amazônia, que nós utilizamos muito no site da climatologia geográfica, que nos dá posição até daqui 15 dias, raio, cheias, chuvas, tempestade, né? Então você tem vários hoje para você noticiar uma possível causa. Agora, uma coisa que eu gostaria de aproveitar essa oportunidade de falar com a população é o seguinte: muitas vezes nós reportamos que, por exemplo, ontem, uma tempestade para as 15 horas de 8,7 milímetros por metro quadrado. Ou então uma tempestade de quantos metros, quilômetros quadrados, que a chuva se mede por milímetros por metro quadrado. A tempestade já é medida por quilômetro quadrado, porque é uma área maior que a gente mede. Então, o que eu gostaria de falar para a população? Nós não trabalhamos com tempo bom. A Defesa Civil não trabalha assim, céu de brigadeiro, o tempo hoje está uma maravilha. Nós não trabalhamos, nós trabalhamos com perigo. Olha, há uma incidência de raio, olha, há uma possibilidade de uma tempestade na região de Cacoal, de uma tromba d'água. E quando nós erramos, nós ficamos felizes, entendeu? Então, errar para a Defesa Civil na previsão do tempo é uma alegria muito grande. É porque quando acontece, nos dá uma mão de obra, a gente tem que ir para a beira do rio, tirar pessoas, acolher pessoas. Então, quando nós erramos, nós ficamos muito satisfeitos. Agora, nós ficamos também num dilema: noticia ou não noticia? Nós preferimos, mesmo que alguém fale, mas o sistema da Defesa Civil é muito furado, igual eu ouvi outro dia. Mas então é só ela falar o contrário que ela acerta mais, queridos. Nós não queremos acertar, nós queremos errar mesmo. Porque quando nós erramos, é porque não aconteceu aquilo que podia acontecer. Então nós vamos continuar noticiando e dizendo para você, existe uma previsão, mas pode mudar. Se acontecer, você foi avisado, ventos fortes, vento acima de 30 km por hora, que daria aí 18 KT, né, que é medido dessa forma, então já dá acima de 30 km, ela destelha. Então, se tem um vento na direção de Cacó, às vezes nós noticiamos uma tempestade que ela está em Aripuanã, mas essa tempestade, ela pode chegar aqui em 40 minutos, uma hora, porque em linha reta daqui a Aripuanã, não dá 100 km. Então, nós, da Defesa Civil, estamos alerta 24 horas para informar vocês. Seu Pedro, só para finalizar, o que significa decretar uma situação de emergência ou estado de calamidade pública? São a gravidade do acidente. O acidente já ocorrido, você vai analisar se houve, aí envolve vítima, né? Então você, em conjunto com o bombeiro, a gente decide se é uma calamidade pública ou uma situação de emergência. Agora, o que a gente emite constantemente é estado de alerta.
vamos entrar agora no estado de alerta. Ué, se nós temos chuva aqui, possibilidade de cheia em fevereiro e março, nós precisamos tratar como estado de alerta. Então eu comunico à Defesa Civil que nós já temos, por exemplo, se eu tiver 2,80 m o nível do Rio Machado, é um estado de alerta. E alerta máxima. Por quê? Porque com 3,20 ele transborda. Ele transbordando vai afetar de Paraná. Então, se eu tenho aqui, por exemplo, hoje eu tenho uma régua eletrônica que mede a vazão do Rio Machado, onde ele nasce. Lá no encontro do Melgaço com o Rio Pimenta. Ali tem uma régua da ANA, Agência Nacional de Águas. Uma régua eletrônica. Eu daqui de Cacó, eu meço a vazão desse rio. Se eu ver que ele está com a vazão acima, eu emito o estado de alerta. Vamos ficar em alerta, porque pode acontecer um acidente. Quando o Rio Machado passa uma semana sem ceder, ele continua mantendo, qualquer tromba d'água vai dar problema, é estado de alerta. Agora, estado de emergência já é quando tem vítimas, quando há o fato já está ocorrido. Né? E o estado de calamidade pública é uma análise que a gente faz e decreta. Tudo isso tem que ser alimentado em até 12 horas, no sistema da Defesa Civil Nacional. Nós temos, quando há um desastre, nós temos até 12 horas para alimentar o S2ID, que é o Sistema Integrado de Informação de Desastres. E em alguma tragédia ocorrida, existe alguma forma da população ajudar a Defesa Civil? Com certeza. Nossa, o que mais ajuda é se você não tem, não mora naquele lugar, não está perdendo nada, deixe só o bombeiro, a Defesa Civil trabalhar ali. Às vezes a curiosidade do povo acaba atrapalhando o serviço do bombeiro, o serviço da Defesa Civil. Agora, os grupos organizados, por exemplo, qual foi o maior problema nosso na cheia do riozinho? Barco com motor. Porque o riozinho muda, o curso do rio muda, ele acaba passando por dentro de algumas casas. Como que você vai? Aonde o rio está passando, você vai lá no meio do rio tirar uma pessoa, sem barco, com motor. Então, esse ano eu já estou em parceria aí com o grupo do Pesca Zero e do Pesca Esporte, que eles vão nos ajudar com barcos e motores. Se você, isso a população pode ajudar. Você tem um barco, tem um motor, está tendo uma cheia no riozinho, vai lá e coloca à disposição da gente, não é? Mas se você não tem um barco, não tem um motor, ir lá só para fazer número de população, você não tem coragem de entrar no meio da água, porque ali tem os animais peçonhentos, é perigoso, a gente não tem equipamento de segurança. O que que você vai fazer num caso de cheia lá na beira do rio? Vai atrapalhar o trabalho que nós estamos fazendo. Mas se você tem um caminhão, tem um barco, tem motor, consegue carregar peso, não tem medo de entrar na água, tem os equipamentos de segurança, vai lá para nos ajudar. Mas curiosos é o que mais atrapalha. Correto. Seu Pedro, outra questão. Hoje, último dia do ano, como é que está a previsão do tempo? Tem chuva, não tem chuva? O que a população pode esperar desse último dia? Olha, nós já entramos no período chuvoso. Então, tempestade na parte da tarde, pelos próximos 7 dias, todos os dias tem previsão de ter. E tempestade tudo acima de 7 milímetros por metro quadrado. Cacoal, Pimenta e Espigão está na rota das chuvas que vem do norte do Mato Grosso, ou então vem aí da região de Hidrolândia, que chove muito. Então, qualquer vento traz essa chuva para cá. O que que nós vamos informar? Lógico que agora, entrando no período chuvoso, a Defesa Civil não vai ficar informando você chuvas constantes. Nós vamos passar a informar. Até então, nós estamos informando o quê? Tempestades, ventos que podem ocorrer. Por quê? Porque a maioria do tempo está bom. A partir de agora, que nós estamos no período chuvoso, o que que nós vamos informar como Defesa Civil? Não é mais as tempestades, porque isso vai ser normal. Hoje, por exemplo, tem previsão de uma tempestade para o começo da noite, acima de 8 milímetros. Pode cair, pode não cair. Nós vamos informar o quê? O período de tempo estável, que você pode programar a sua vida para aproveitar os dias de sol que terão nos intervalos das chuvas, e tempestades com ventos fortes. Se tiver previsão, nós vamos informar. Fora isso, é chuva mesmo, porque o período é chuvoso. Outra coisa que eu queria falar, queridos, nós vamos jogar algumas imagens aqui sobre papagaios, iguanas, lagartas, tracajás, capivaras em quantidade que estão tentando sobreviver no Pirarara e no Tamarupá. Vamos contribuir. Pare de jogar lixo no rio.
por favor, esses animais estão pedindo socorro para você não jogar lixo no rio, eles estão comendo do seu lixo, do plástico que você joga no rio. Agora, com essa conscientização que nós fizemos na escola, nós acreditamos que vai melhorar muito. Mas, pai, não jogue seu lixo no rio, jogue o lixo no lixo, contribui, pense daqui 20 anos, se continuar jogando essa quantidade de lixo, 9 toneladas em 2017, 14 toneladas em 2019 no Pirarara, ninguém aguenta não. Agora, só para finalizar, seu Pedro, em algum caso de emergência, como acionar a Defesa Civil, os telefones, pode repassar a população? Olha, qualquer local que você chegar... Você pode direcionar para essa câmera aqui mesmo. Próximo aos rios, se você chegar, você vai encontrar uma placa, tem ali vários telefones que você pode recorrer a eles. Tem telefone da Defesa Civil, tem o telefone da SEMA, um telefone de plantão, tem o telefone do SAAI, se você encontrar cano rompido, qualquer coisa, esgoto, ligue no SAAI, sempre tem plantão. Tem o telefone da Defesa Civil, tem o telefone meu, tem o telefone dos grupos que nos ajudam nas épocas de coisa. Então tem vários telefones. E fora isso, você pode ligar 3907-4040, é o telefone da Defesa Civil, em horário do expediente da Prefeitura. Ou então 99960-2111, é o meu WhatsApp. Aí eu vou direcionar para a pessoa que pode te ajudar. Mas canalize nesse telefone, ou então nas beiras de rio, hoje você encontra uma placazinha amarela com vários telefones, tá bom? Pode recorrer, qualquer sinal que você vê que pode haver um risco, é melhor você não correr o risco de ficar com aquele sentimento que deveria ter avisado e não avisou. É melhor você avisar, nós analisarmos e não encontrarmos o problema do tamanho que está sendo reportado, do que você deixar de avisar e nós não poder socorrer uma vítima, uma pessoa, porque você não fez a denúncia. Seu Pedro, o espaço está aberto, se você se despedir da população, mandar aquele recado às pessoas do município, à sua família, fique à vontade. Muito obrigado por essa oportunidade. Eu quero dizer à população que até aqui o Senhor me ajudou, né? Eu, como pastor evangélico, eu quero desejar para vocês que vocês façam uma coisa nessa hoje, por exemplo, você que vai passar do ano de 2019 para o ano 2020. Não faça dessa passagem, dessa virada do ano, mais uma festa, mais uma passagem. Use para você refletir quem você é, de onde você veio, para onde você vai e o que realmente é importante você investir o seu tempo. Porque se você não souber disso, você vai ter uma vida sem sentido, uma vida sem objetivo. Eu quero dizer para você, a morte física, apesar de nós não estarmos preparados para ela, não é o pior estágio de um ser humano. O pior estágio do ser humano é você olhar para trás e ver que você não construiu nada, que você não concluiu nada, que você não tinha objetivo, não tinha meta, não tinha sentido a sua vida. Então aproveite essa virada de ano para você fazer uma análise da sua vida, principalmente quem você é. Se você morreu hoje, o que nós colocaríamos no seu caixão, como representando aquilo que você foi? Um corrupto, ou um homem que ajudou a população, ou a pessoas que povoou o céu, falando-se de Jesus Cristo? O que eu colocaria no teu caixão se você vier a morrer nesse instante? Então pense nisso, revisa a sua vida, corrija a sua rota e prossiga para o alvo. Não adianta você acertar na mosca do alvo errado. Mesmo que você acerte fora da mosca, mas atire no alvo certo. E a vida com Jesus é muito melhor. Muito obrigado, seu Pedro Buralha. Agradeço a toda a população de Cacoal. Muito obrigado pela companhia no decorrer desse ano de 2019. Fiquem todos com Deus e até o ano de 2020, se assim Deus nos permitir. Até lá. Amém. Tamo juntos.